Oba, aí sim, Pedro do Bronx na área. Liga aí, Ravner. Nós Fala estamos aí. reunidos aqui, né? Nossa anfitriã é o Leandro e a Elaine aqui, onde vamos pegar os dogzinhos aqui. Qual o canil dela Fala, aqui? Show Buchanan. Show Buchanan, galera. Um Mas não canil. é escrito show igual a gente está acostumado, não. É É bacana. diferenciado. Galera, então é isso. Estamos indo agora aqui ver lá o Akan e o Big Block. Vamos ver esse dog aí, espetáculo aí, que a rapaziada gosta muito e curte aí. Galera do Rio de Janeiro comenta muito sobre esses cães e a gente está louco para ver aqui. E São vamos que vamos, tops né, parceiro? demais. Vamos nessa. Alegria, né, velho? É Pra isso aí, galera. cima. Vamos que vamos. Vamos. Chama pra bom. Galera, o tempo deu uma virada. Tava um sol danado. Tempo claro, bonito. Mas deu uma virada. O que a gente faz por vocês aí, ó? Caminho osso. Mas vamos que vamos. Ai, que tempo fechado. A mesma assim, essa daí ainda é bonita ainda. A gente vai ver o Akan. Depois vamos ver o Big Block. O tempo tá meio medonho, mas vamos que vamos. Porque eles são grandes, mas nós somos ruins. Tá na hora. Isso aí. Aí já começou a chover, uma chuvinha aqui grossa. Vamos que vamos, tudo é nosso. Daqui a pouco. Só caiu um pedaço, né? Tem lá tá ali. Pedrão do Bronx. E a gente é esse, que é a vítima do maluco. Estamos indo, ó. Olha o tempo. Tá tempo cabuloso. É isso aí. Pedrão também tá até filmando, a gente tá filmando pra mostrar pra vocês que não é mentira. Tá. Então, de repente, a gente não conseguiu mostrar os cães. É por causa disso aí, galera. Mas vamos fazer um esforço aí. Tentar convencer o Lucas. Mas de pegar, tirar aquela foto bacana. Olha o dog que vamos ver aí. O pai do nosso dogzinho lá. Que é o proprietário aqui, irmão do. Fala com o dono da casa primeiro. O Lucas. E aí, Lucas? Show de bola. Dá um alô pro pessoal aí, valeu? Beleza pura? Tamo junto. Aí, o Raven filmando aí, fala, galera. Fala, Pit Maníacos. Beleza? Estamos aqui com o Lucas. Aí, proprietário do monstro. Beleza pura? Fala aí, Lucas, pra galera. Ô, parceiro, beleza? Eu sou o proprietário do Caminho Red Canyon, tá? É, hoje a gente vai estar mostrando a cana aí pra vocês. É, e tem coisa boa ainda aí pra vir no canil, no com certeza, canil aí, né? Com certeza. Então não é só o Akan. Galera, olha o Akan, que dog, tem coisas que dog bacana. Agora vamos mostrar. Vai lá do. Vamos mostrar o maquinário. Mas muito Max Dog. Olha que frente, cachorro correto. Meu Deus do céu. Osso, muito osso, cachorro bonito, cara. E aí, galera, o papai da criança é esse cachorrinho aí pequenininho. Remolhada que choveu pra caramba. É, choveu a beça, galera. Poxa, o Lucas fez essa gentileza aí de receber a gente aqui na casa dele, mesmo chovendo. Que a gente tava esperando encontrar um solzão aqui, né? E de repente, do lado, tem a por. Nossa, a musculatura do cachorro, gente. Sabe quem ele lembra um pouco, Pedro? O Ghost. Era mesmo. Do Vini. Era mesmo, não. Caramba, rapaz. Cachorro bonito. Opa. Boa tarde. Boa tarde. Gente. Galera, prazer lá no cachorro. Vou falar, eu tô acostumado a ver coisa boa. Cachorro aí. Bonito, cara. Diferenciado. Peguei a razão. Bonito demais. Aí. Aí, cara. Rapaz. Aqui, rapazão. Aqui, ó. Bora. Lucas, deixa eu te perguntar um negócio. Você faz algum trabalho específico nele? De esporte, alguma coisa assim? Ou ele tem essa musculatura aí dele mesmo? Não, parceiro. Essa musculatura dele realmente é uma condição genética. É genético mesmo. Né? Isso aí é uma característica que a gente vem logrando êxito e também conseguir passar para os filhos dele, entendeu? É uma coisa bem interessante. Porque, na realidade, o foco é conseguir manter essa qualidade muscular. Entendeu? Muito bacana, brother. Muito bacana. Essa pegada de cachorro mais lisão, assim, entendeu? Ele é bem mais desenhado. Atlético, né, velho? Isso aí é um aí. Ele é o verdadeiro Pit Monster Trililac. Aí, cara. Tem feito ali o cachorro, gente. Olha o tanto de osso. Ó. Pai daí do. A margedom aí, galera. É um monstro. Olha só a musculatura. Tchau. Isso aí, perfeito. Cachorro maneiro, cara. Seco, né, velho? É demais, cara. Taradão mesmo. Pit Monster mesmo, né, brother? Bem monstro, né, brother? Esse crânio dele, Jesus. Bonito, né, velho? Ó, aí sim, agora vem vantagem, galera. Que Nossa, cachorro top. Caramba. Meu Deus do céu.
Já valeu, secretário da chuva. Valeu. Valeu às 12 horas. Eu tava meio chateado que a gente pegou 12 horas de viagem e até passou. Pô, graças a Deus. Tô feliz. Que dog bacana isso. Muito top, cara. Não decepcionou o cachorro. É tudo aquilo e mais um pouco ainda aqui. Eu esperava. O pai lá do Margedon. Ó, galera. Olha que dog bacana. Imagina um dog. Um dog diferenciado. Lilila que mais top demais. Cabeça, estrutura, movimentação. Cachorro muito correto. Muito correto. Cachorrão mesmo, galera. Não deixa nada, nada. Só alegria, galera. Só a galera. Tem que ver que cachorro bacana. E aí, velho? Nosso doguinho lá, o Margedon que estamos levando, vai ficar explosão demais, né, velho? Vamos só esperar aí pra gente tá reproduzindo e fazendo novidade aí. No gastrofilia aí no Rio de Janeiro aí, valeu? Vamos que vamos. Pra vamos tentar lá ver o Big Block, que é um cachorro muito bacana. Cachorro top demais. Mas o Akan, vai dar um Margedon. Que cachorro top, meu brother. Show demais. Fui. Valeu, rapaziada. É isso. Vamos lá ver o companheiro pra gente ver lá o Big Block. Ah, antes de agora lembrar aí de mandar um alô especial comigo que tá nos Estados Unidos. O Leandro. O Leandro é parceiro nosso aí. Tá dando uma força aí. Leandro tá nos Estados Unidos trabalhando lá. Ele trabalha sempre, tá trabalhando nos Estados Unidos lá, fica lá 6 meses e volta pra cá. É lá de Resende. Vai ter um evento lá que nós vamos estar lá, eu, o Ravine aí. Mais pra frente eu vou estar divulgando esse evento. Galera, então é isso. Leandro, abração, tamo junto, irmão. O Leandro também tá entrando aí na sinofilia com força, com o pé direito, pegou um filhote lá do holandês. Filhote é um lilac top demais. O Leandro tá fazendo. E também pegou um filhote do Dom, lá no seu Fernandes. O Leandro tá vindo com força, galera. É outra coisinha, hein? Nós estamos rolando na rifa aí. Se quem quiser aí, tá adquirindo na rifa do nosso dog do holandês lá. A rifa tá rolando lá. Só me procura aí, valeu? Vou deixar aqui nesse vídeo aí o nosso contato. E aí, quem tiver interessado em participar da rifa e do consórcio, vem que tudo é nosso. O dog é esse aí, ó. Ó, qualidade que nós estamos trazendo. Então é isso, galera. Estamos vindo com força. Vem com a gente, acompanha a gente aí, valeu? Vamos lá. O meu filho do Berzila lá é isso aí, ó. Cachorro ano. Cachorro faz assim de ver os cachorros. É o bichão. Cachorro faz assim de ver. Tá contigo, né? Tá. Deixa ele puxar. Segura pra ele puxar com força, vamos. Galera, o Ravine filmando lá, filmando o Ravine filmando com a cama. Mas galera, que dog bacana! Curitiba tá bem representado aqui com os lilac. Uma cama é um sem palavras. Prazerona, galera. Com isso. Que é curto também, né, Ravine? Que é curto. Então toma. E aí, Ravine? Fala comigo, gostou do dog? Pô, fantástico, galera. Fantástico. Tem que falar do dog você aí. Fala aí, você tem que falar do dog. Ó, que é cor. Tem ali. Que é estrutura. Tem ali. Isso que a gente quer levar pro Rio de Janeiro. Trazer tamo algo levando, diferente, né, que abra um pouco o sangue, fazer um outcross para acabar com esse negócio de fechamento abusivo e cães com problemas, problema renal, com criptorquidia, problema de sarna, e a gente quer acabar com isso. Caraca, tô grosso, né? Triboy. Galera,
Aí, galera, aqui viu infelizmente o Big Block não tá aqui, mas o filho dele... Olha que cachorro top também, Tree galera. Tree Boy tá quanto tempo? Tree Boy. Um ano. Olha aí, galera. Gostou desse cachorro? Caramba! Olha que frente. Olha a estrutura desse cachorro, desse dog. É o Tree Boy, né, galera? O cachorro fez um ano, tá grosso desse jeito. Choveu bastante aqui, não deu pra ver o Big Block. Proprietário Ricardo aí tá recebendo a gente aí, cara. Obrigado aí, valeu. Tá? Desculpa aí vir assim. Não, capaz. Nessa correria, mas infelizmente ele tá com um pouquinho de pressa, mas caramba, cara, parabéns pelo cão. Muito bacana. Muito bacana. Um ano ainda, filhotão ainda, né? Gente, ele é o Big Block Tree Black. Parece demais. Caramba, cara, muito lindo ainda, né? Abre muito ainda. Olha, eu tenho um amigo chamado Celso Fará, não sei se você conhece. Conheço. O Celso Fará, ele falou pra mim uma vez assim, o Big Block foi o cachorro mais grosso que eu já vi na minha vida. Palavra do Celso Fará. Se o Celso Fará falou, eu acredito. É normal, cara. É largo, cara. Ele falou, o cachorro mais grosso que eu vi na minha vida. Eu falei assim, caramba, cara. Mas ele ficou a cara do E filho. Esse bicho tá muito grosso. Muito grosso. É muito bacana. Um mais largo, bem mais cabeçudo. Maior. Né? Bem maior, né? O Big ainda é maiorzão que ele. Bem maior. O Big tem bem mais cabeça, mais frente, né? Mais adulto. Né? Olha isso, gente. Parece demais o Big Block, cara. Parece que segundo o Ricardinho, o Big Block é maior. Você é lindão, hein, Tree Boy? Tree Boy. Big Block é. Então não é bacana. Mais ou menos igual, mas é bem mais largo, né? Bem mais volumoso, né? Mais cabeça, né? É a versão mais novinha do Big. Galera, que pena. Cara, a chuva aí. Não. Poxa, deu pra gente lá. Atrapalhou a gente, ó. Deu o Big Block. O clima não tá legal, ó. Tá Ricardinho frio. Já tá já um pouco chácara, tarde, né? Já, né? Tá na chácara, né? Tá na chácara, Big. É, o Big tá tomando conta lá da chácara, lá pro Ricardo. Vem, cara. Lá ele fica mais à vontade, tem mais espaço. É, ó. Tree Boy. Venha. Ei, cara. Nossa, bonito. Venha. Ó. Vai trazer mais. Galera, muito bacana. O Tree Boy do Ricardinho aqui. Não, infelizmente não deu pra gente lá ver o Big Block. Cara, chuva aqui o tempo. Ele tá na chácara, não muito perto daqui. Mas aí vimos o Tree Boy, que é o filho do Big Block. Muito bacana, tá aí a Elaine ali, o Leandro, né? Aí fui lá buscar mais um doguinho aqui. Muito bacana, vamos acompanhar aí esse dog aí. Valeu, galera. O Raven tá ali dentro ali, ó. Ó, o Raven. Fala aí, rapaziada. Vai o que, Raven? Vai pentear o cabelão? Não, eu ia pegar o. É um negócio aqui pra pentear o cabelo, mas não achei não. peguei ele na variedade. Eu gosto de pensar assim. Peguei ele lá dormindo, mas ele ficou puto. Você tá gravando, ele acordou assustadão. Bolado, né? Pô, ele já acorda com o cabelinho assim, ó. Com a mãozinha pro lado. Já acorda com. Cabelo na régua. Já acorda com gelzinho no cabelo. Então é isso, galera. Vamos acompanhar aí. Ver o dog que o Ricardinho vai dar uma olhada aí. Porra, trouxe aqui o filho do Big Block. O Tree Boy. Dog bacana. Agora vamos ver agora que vai pra gente lá ver lá. Valeu? Vamos ver qual é. Esse foi o que polemizou essa semana. Aí, família, o Ricardinho foi lá buscar. Olha, tamanho do cachorro no colo dele. Tá com quanto tempo? 3 meses. Três meses. Olha o tamanho do cachorro. É pra ter uma noção do tamanho legal. Gente, que cachorro bonito. Ele é filho do Big Block? Big Block. Big Block mandou um Tri? Não, Big não. Block mandou um Merlin. Que isso? Tri mandou um Merlin? Minha Tri era, não, porque ele cruzou com a Merlin. Isso. A cachorra, quando tem um cachorro tem um gen Merlin, já manda Merlin, entendeu? Não, não funciona igual os Tri, né? É diferente. É, o Tri tem que ter dos dois. Três lados, meses, né? Galera. Pô, tamanho do dog. Olha o tamanho da pata do bicho. Caraca, o bicho é bruto, hein? A gente vem lá do Rio de Janeiro pra já valeu, não vimos o Big Block, mas. Pô, já ganhou aí. Dia, já. Qual o nome dele? Filhos, né? Não tem nome ainda, não? Ainda não colocando. Ah, novinho ainda, 3 meses. Olha o tamanho do cachorro com 3 meses, gente. Caraca, o tamanho do cachorro, velho. Cachorro é enorme, de grande. Cachorro é pesado. Pô, Ricardo, é produção sua? Produção minha. É, produção do Big Block. Esse é o Big Block com a Windy.
Great Wind. Tu falou que deu uma polêmica, fala pra gente aí o que que houve. Cara, deu uma polêmica aí porque os caras falaram que o cachorro não é filho do Bing nem de Cadela Mary. Falaram que é filho do dog alemão, né? O cachorro é muito grande. Ele é muito grande, mas quando crescer vocês vão entender que é filho do Bing Block, não tem jeito. Né, cara? Essa pata aqui não nega, né, cara? É, caramba. Muita estrutura, né, Brian? Muita estrutura, galera. Até a gente colocou uma aposta na internet lá, né? O cara duvidou, a gente colocou o Jetta avaliando o DNA, mas o cara não quis, né? Aí dá pra trás, né? Quero ver, né? Quer apostar? Vamos apostar. Falar até pra pagar e fala, né? Bota a cara, quero ver, né? Essa é boa, Pedro. Aí, muito bonito. Olha esse cara. Muito top, cara. Merlin, muito bacana. Pô, parabéns, cara. Vai lá guardar ele lá, pro outro aqui. Tá pesando, né? Bora guardar lá. O amigo malha, mas, pô... Galera, dog muito top. Então já valeu. Vai ser esse aí o vídeo aí. Top demais. Vimos aqui os filhos do Big Block. Dogzinho teve aqui uma polêmicazinha que o pessoal tava falando que não era filho do Big Block. O cara botou uma aposta aí. Tem coragem de botar um Jetta aí. O cara é corajoso. O cara não botou a cara pra saber qual é, mas... É, mano. O cara vem que vem, né? Aí, duvidar, todo mundo duvida, né? O cara quis apostar um Jetta, ninguém quis, né? É, vem, mano. Mas viu o cara aí, o cara, mano. Puxa o sangue lá. Faz o teste de DNA e vê que é. O DNA vai bater, pô. Não tem jeito. É, então foi isso aí, galera. Show de bola, né, Rafa? Vimos aqui. Missão cumprida. Agora vamos pegar uma bullyzinha da nossa amiga Jéssica Baião, que mora lá pertinho do Pedro. Nem sabia, né, Pedro? É. Mora pertinho lá. Vizinha minha Paulo lá. Paulo Baião e Jéssica Baião. Tem um canil lá de... 13 minutos de idade de mim. De micrinhos. Cãezinhos bem pequenos. E é isso. Vamos fazer essa viagem aí. Galera, agradecer aqui já a Elaine aqui. O Leandro aí. Pela hospitalidade aqui. Viemos aqui com um churrasquinho, deu uma cerveja, curtimos aqui. Passeamos aqui na Curitiba, coisa bacana. Brincamos dessa. Então é isso, galera. E aí? Tamo junto. Eles são grandes, irmão. É, mas nós. Tudo nós. Oi. Galera, olha o bezerro aí parado aqui, hein. Olha isso. Caramba, o bicho tá bonito, hein. Tá grandinho, cara. Cardinho tem cachorro chorando tudo no canto, né, Ricardo? Bicho é boa. Muito bacana, hein, cara. Prazer. Queria ver os fãs aí de Curitiba, ó. Só luz. Eles bem brutão, ó. Bem bruto, cara. Frente. Osso, né? Pô, muito ossudo ele, cara. Pô, cara, tá de parabéns aí na ossatura, cara. Muito legal. Bacana. Muito maneiro, galera. Isso já é fechado, isso no Brasil, né? É duas vezes vendido. É duas vezes vendido. É do Eric. Clã Cocaia? Clã Cocaia? Não, porque tem o Eric Clã Cocaia e tem o Eric do último Canyon. É, o Cocaia. Porque também os dois têm essa base de sangue de vida. É. Tá tudo agitado. Esse é. Saúva Clã Cocaia. Está aí o cara. Caraca, uma peitaria. Peitaria. Cachorro muito bacana, muito brother. Corretinho, né? Tu tira a onda na pista com esse aí. Esse tá corretinho, né? Ele quer entrar. Ele quer entrar. Bem padrão mesmo. Esse aqui é bom, cara. Parabéns aí ao amigo Eric. Clã Cocaia, esse aí é... A produção dele aí, ó. É brabo na produção. Muito lindo. Eu tô com um casalzinho lá do... Top, Berzila, galera. Lá, filho do Berzila. Muito bacana, direto, filho, né? Bacana. Valeu, Ricardinho, show de bola. Valeu por juntar com a gente aí. Parabéns. Gostamos muito da sua produção aí, da Sushi Dog, que estão contigo aí. Só dog bacana, galera. Top, top. Tempo hoje não ajudou muito, mas o dog vimos aí, tá mostrando os dogs pra vocês. Top, top, galera. Acelerado aí, ó. Valeu, brother. Outro drive, show. Né? Outro drive, né? É bem mais acelerado, né? Pô, esses filhos do Berzila, o Neto, são tudo assim, cara. É Neto,